Atenção. 1, 2, 3, já! A 34ª edição da Corrida Rústica da Fogueira de Sertânia reuniu 50 atletas correndo em 6 categorias diferentes, além, é claro, da presença feminina, que também foi destaque no evento. Os competidores disputaram a premiação em 6 faixas etárias para homens e mulheres. A corrida deu espaço para os jovens atletas a partir dos 12 anos, até os veteranos com mais de 50. Cícero Josemar foi o grande campeão desta edição e há 13 anos participa da Corrida da Fogueira, tempo suficiente para colecionar diversos títulos na competição. Ao todo, o atleta já subiu ao pódio por 8 vezes, marca que só o incentiva a continuar no esporte. E eu fui treinando e correndo e sempre conseguindo algumas vitórias, e eles incentivando, principalmente Adriano, que é quem faz a corrida de bola. Sem eles não tinha como treinar e seguir em frente. Nathaniel, segundo colocado, e o terceiro. E ele é o segundo, né? E Nathanael, o terceiro. E vamos entregar. Entre as mulheres, a campeã foi a Maria Fernanda, que tem 37 anos e compete desde a Corrida da Fogueira de 2015. Apesar do pouco tempo nas corridas, a atleta completou o 3º título e é mais uma incentivadora do esporte. Eu divido meu título com as minhas colegas de treino, porque sem elas não teria como eu participar, porque assim é muito difícil para uma mulher correr sozinha, porque é perigoso. E também, assim, é um incentivo você correr em equipe, é muito bom. A gente correr com as amigas é muito prazeroso. É uma terapia, passa o tempo, passa os problemas, passa tudo. Mais do que uma competição, o evento é um momento para confraternização dos atletas. Esse é o caso do seu Nelson, que conquistou o 2º lugar da sua categoria. E está presente desde a primeira edição da corrida. E aos 55 anos ainda treina 1 hora por dia para se manter em forma. Idade não importa nada, o importante é competir, participar, ter os seus treinamentos adequados para que isso é uma coisa que faz muito, como é que se diz, uma parte da saúde, ter muita saúde. Para o organizador, o fato do evento já ter se tornado uma tradição demonstra o envolvimento da sociedade na divulgação e na exaltação do esporte. É importante, para mim é uma satisfação muito grande, porque cada ano que a gente vê vai melhorando a questão da participação dos atletas. E hoje com a participação das mulheres também, da questão feminina, para mim é um orgulho muito grande. E eu fico muito satisfeito e feliz por também o município de Sertânia, através dos amigos, do comércio, alguns amigos do comércio, as entidades, sempre tem colaborado para que essa corrida seja uma realidade. A Corrida da Fogueira acontece tradicionalmente todos os anos no mês de julho. E para os campeões deste ano, o Mídia e Ação deixa os nossos parabéns.